Bem, galerinha, chegamos aqui e mais outro boys aqui do Dark Souls 3 com ele, Eric Bloodaxe. Vambora, chegamos aqui na porta aqui da dançarina do Vale Boreal e vamos lá encarar o bichão, galera, vamos ver o que vai dar. Antes disso, galera, lembrando a vocês, não esqueça daquela chinelada no joinha, galerinha, quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amigos. Eu agradeço demais, galerinha, para virem conhecer meu canal, se inscreverem, viu, galerinha? Beleza, galera, então vamos partir. Vamos lá. Dançarina do Vale Boreal. Nosso querido Viking. Vê o que vai dar. Vamos que vamos pra batalha! E começou! Opa! Mas já? Já vem na pancada, bicho? Louco! É, bicho! Já vem na pegada aqui com a minha pessoa, é? Eita, o cara tomou uma tapa ali. Quase pouco espaço já. Ela tá braba. Tem um tapa. Pô, tá difícil. O cara que também tá atingindo primeiro tá complicado. Agora, rodada da morte. Mas não deu rodada não, é? Tá meio doida essa bicha. Tá meio doida, galera. Tá meio doida. Bom, o companheiro morreu. O companheiro não aguentou. Nosso companheiro não aguentou, galera. A pressão. Não aguentou a pressão. Vamos com cautela. Vamos esperar pra ver o que ela vai fazer. Chegamos mais da metade do life dela, né? Cautela a gente consegue, galerinha. Ah, pegou. Outra rodadinha? Nossa, pegou tudo já. Sai. Cautela a gente vai, galera. De boa. Oba! Opa! Pera aí, bichona! Toma logo dois! Agora vai! Aê, galerinha! Eita, uma vitória aí dele! Eric Bloodaxe, o Viking! Tá, nós! Foi meio complicadinha. A dançarina sempre é meio complicado pra minha pessoa, galera. Mas tá aí. Foi aí. Infelizmente, o nosso companheiro não pôde nos ajudar. Infelizmente, ele não conseguiu.
foi a óbito, mas continuamos aí, né, nessa vitória. Então vamos curtir essa cutscene aqui? Vamos curtir essa cutscene bem bacana, pra gente tá fechando o vídeo e tá indo para mais outro boss aí, galerinha. Pois é, vamos curtir essa cutscene aí bem bacana, bem top. Bela cutscene. Perfeito, galerinha. Então, fechamento aqui. Mais outro boss derrotado com o Eric Bluejax aí, o nosso cosplay de Viking. E valeu e fui!